E rapaziada, eu sou o Murilo Vale, estou aqui hoje com... João aglomerou, moleque. Tamo na área, Murilão. Vamos, moleque. Pro primeiro Lero Versado do canal, quadrinho que a gente adaptou do Instagram pro YouTube. Vamos ver se dá certo. É isso? É isso aí. Vai dar super certo, tenho certeza disso. Vamos que vamos. A galera mandou umas perguntas aqui, a gente vai tentar responder improvisando uma música. Eu faço isso no Instagram com músicas aleatórias, só que aqui a gente vai fazer em samba, né? Fazer um verso de improviso aqui. Partido alto. Um partido pra gente tentar responder a galera. Então vamos ver as perguntas aqui. O que você mais anda fazendo nessa quarentena? O que eu ando fazendo na quarentena? Eu vou falando pra você. Tô comendo pra caramba, mas só faço emagrecer. Tô tocando meio pagode, porque eu sou um cara malandro. Além de comer pra caramba, eu também tô estudando. O que eu tô fazendo na quarentena é um mix. Eu tô postando vídeo todo dia e tô assistindo Netflix. Eu já não aguento mais ver filme, eu tô entediado. Agora eu vou ver videoclipe ou algum seriado. Qual foi o melhor momento que o YouTube te proporcionou? Tu falou de YouTube eu sou um amante. O melhor momento que ele me proporcionou foram as participações no Defante. Foi a participação no Defante, te falo. Juro, não toco pandeiro. Pra mim, a melhor foi quando rolou o tiroteio. Quase caí. Aqui, ó. Como que você teve calma de meter um pra contir, pra contar enquanto o tiro comia? Eu não sei explicar, não. Foi uma grande frieza. Mas eu te falo, compadre, que eu não tô de bobeira, eu não sei o que aconteceu. Escuta o que eu vou te falar, quando eu vi o policial, me fiz cucurububububá. Qual minha comida favorita? Eu vou falar pra você. Eu gosto de um estrogonofe de frango, mas eu prefiro o lula dorê. Você prefere o lula dorê? Isso pra mim é um grande fiasco. Sou chegado numa moqueca, mas prefiro um churrasco. O que eu não como de jeito nenhum, eu vou falar pra você. Eu detesto cebola e azeitona eu nunca mais vou comer. Você nunca mais vai comer. Juro que o problema é seu. O que eu não como de verdade é mulher de amigo meu. Tu quer saber da minha idade? E essa parada eu não minto. Atualmente tenho 24, mas depois de dezembro eu vou ter 25. Com essa cara de novinho, eu espanto a cidade. Eu tenho cara de novo, tenho 29 anos de idade. E youtuber favorito, quem não viu mentiu. Meus youtubers favoritos são Diogo Defante e Danless Psyll. Danless Psyll é um cara maneiro e eu te falo um apelo. Mas eu gosto de verdade do meu compadre que é o Cocilo. Se a polícia invadir minha live, com certeza eu vou hitar. Eu vou postar no Twitter e essa parada vai viralizar. Vai viralizar pra caramba, mas não pode arrumar intriga. Se a polícia invadir, você logo se abriga. Tô aqui gravando o áudio pelo meu iPhone. Termina pessoalmente, por favor, não termina pelo telefone. Não termina por telefone. E por isso não se versa. Em que tudo se resolve bem na base da conversa. Qual foi o maior amigo que você já pagou? Amigo? Eu não tô lembrado qual foi o maior mico meu. Diz aí, João Vitor aglomerou, qual foi o maior mico seu? Quando eu era pequeno, usava bastante talco. O maior mico meu foi quando caí de bunda no palco. Mico meu ficou estranho. Mico. O dono do Facebook é o Zuckerberg. Marque, minha banda favorita, todo mundo sabe que é Link Park. Tu é o Link Park, maior admiração. Juro, gosto pra caramba do grupo Revelação. O meu filme favorito
Nessa pergunta eu não tremo. Mas uma coisa que muita gente sabe, que eu tenho tatuagem é o Procurando Nemo. Procurando Nemo eu te falo, o problema é que é seu. Juro que eu sou da antiga, eu vejo, vejo Cidade de Deus. Ninguém perguntou de desenho, mas eu vou falar, Billy Mandy. Minha música preferida do Linkin Park é In The End. In The End eu que falo, isso não é esquisito. Minha música preferida do Revelação, juro que tá escrito. Você falou do Revelação, falou da música, tá escrito. Agora o João Pedro Tomás 6 quer saber qual o seu time favorito. Isso aqui é um banjo, isso aqui não é violino. Juro, sou Vasco da Gama e eu sou vascaíno. Tu é vascaíno e eu não tô de molengo-tengo. O maior rival do Vasco é o meu time, que é o Flamengo. O seu time é o Flamengo, e por isso é o respeito. Juro que você é meu amigo e mora do lado esquerdo do peito. A vacina sai antes de dezembro, essa é minha esperança. Essa é a única maneira pro Covid acabar com essa matança. Pra acabar com essa matança, eu não sou o melhor pra isso tá falando. Mas eu tô vendo nos jornais que os cientistas estão trabalhando. Olha, eu até pretendo, e eu juro que eu sou legal. Se você tá assistindo esse vídeo e tá gostando, por favor se inscreve no canal. Eu não sou patrocinado pela Puma, pela Adidas ou pela Nike. Se você está gostando, por favor, clica no like. Ainda falando de internet, eu te respondo, meu parceiro. Eu sempre quis ser apresentador, apresentador de programa de televisão. Mas não se mete, como nenhuma TV me chama. Eu tô aqui na internet. Acho que foram todas as perguntas. Pra acabar esse vídeo, eu te faço uma pergunta medida. Como foi a sensação de ter a live invadida? Foi um terror do caramba, juro não fiquei contente. Quando rolou o tiroteio, foi gente caindo em cima de gente. Você tá tocando o banjo, então vamos terminar assim. Vou te passar o microfone e você vai finalizar o vídeo pra mim. Fica aqui, meu muito obrigado. Minha cachorra que era o nome na Spike. Compartilha esse vídeo e vê se deixa o seu like. Você tá assistindo o vídeo até agora, então o like você vai dar. Só vou falar mais uma coisa. Pru-pu-pu-pru-pu-pá. Pru-pu-pu-pu-pu-pu-pu-pu-pá. Não sou chegado e jogar confete. Esse vídeo vai fazer um sucesso bem na internet. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Valeu, Murilão. É nóis, mano. Sucesso aí no canal e vamos que vamos. Eu não como aquela fruta que é chamada mamona. Eu detesto cebola, mas eu odeio azeitona. Você odeia azeitona? Eu não sou chegada a trigo, porque eu não como de verdade, eu te falo. É mulher de amigo.